No vídeo de hoje, pessoal, nós vamos apresentar aqui um animal que tem uma importância histórica e enorme para o Nordeste brasileiro, e é presente na nossa cultura. Até seu característico relincho faz parte da identidade da região, e valorizar o jumento e reconhecer sua contribuição para a história e desenvolvimento do Nordeste.